Olá, amados e amadas, aqui é a parte da Cigana do Baralho. Estou aqui para o conselho diário da Cigana. Antes do conselho diário, já sabe: que se você não é inscrito no canal, se inscreva no canal, compartilhe com, seu, com os amigos, ative o sininho, porque toda vez que sair vídeo novo, tem vídeo novo to, todos os dias, o YouTube ele vai te avisar. Deixa aquele joinha, faça um comentário. Você quer uma consulta particular, adquirir algum produto da nossa loja? Temos perfumes consagrados. Pedras dos signos, anéis consagrados, camisetas, várias é, coisas mágicas. Só entrar lá na nossa loja, está na descrição desse vídeo, ou me chamar no WhatsApp que aparece na sua tela. Consultas também com baralho cigano, baralho da voz cigana, tarô de Marcélia, Tarô das Bruxas e Runas Sagradas de Odin. Só nesse WhatsApp que aparece na sua tela. A playlist completa com as previsões para o mês de agosto já saiu tá aqui no izinho acima e também na descrição do vídeo você gosta de meditação então vai lá no meu novo canal tem meditação tem mantras tudo tudo para elevação espiritual então não perca tá vai lá e confere meu novo canal tá então agora vamos para o conselho da cigana escolha entre a carta de número 1, um, a carta de número 2... A carta de número 3. Para você que escolheu a carta de número 1, um, saiu a carta da cruz. Muita dificuldade nesse dia, complicação. É, vejo as coisas estranhas nos relacionamentos e também nas questões financeiras. Muita dificuldade de resolução de problemas. Cuidado aí também com a saúde. Tá? A carta da cruz ela vem dizendo sempre uma alerta de dificuldade, de Coisas que estão fechadas, principalmente no caminho espiritual. Para você que escolheu a carta de número 2, a carta da lua, vem trazendo muita criatividade, meios que você vai conseguir arrumar para poder estar tá conseguindo mais ganhos aí para aquilo que você faz. Momento ótimo para o amor, a paixão realmente vai estar no ar, novos amores podem estar chegando aí, só não coloque muita é, pressão sobre a pessoa amada, não idealize demais. Né? Nós somos seres imperfeitos e quando a gente idealiza o amor ou a pessoa amada, nos decepcionamos. Então aproveita esse bom momento sem idealizar a pessoa amada. Para você que escolheu a carta de número 3, a carta da criança, muita alegria, jovialidade, tranquilidade, paz, muita união em família, amor e principalmente você que está querendo ficar grávida, vem aí, né? a possibilidade de gravidez, então aproveite para namorar muito nesse momento aí que está muito propício para gravidez. Ótimo dia para você que escolheu a carta da criança. Gostou do vídeo? Então já sabe. Deixe aquele joinha, faça um comentário e compartilhe com os amigos. Muita paz, muita luz e muito axé na sua vida.